Só vamos, tá? Não! Deixa eu me esconder. Não, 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 não. Ah, não, me pegou de novo. Salve, galera do Vinibug. Galera, o jogo é muito legal, esse jogo de Roblox. Lua, já jogou Survive the Killer? Acho que não. Galera, eu vou explicar aqui rapidinho como é esse jogo, hein? Aqui, ó, tem umas facas. Vou até trocar uma faquinha minha aqui. Deixa eu ver qual é que dá pra pegar. Eu acho que eu vou pegar uma verde, hein, galera. Deixa eu ver aqui. Essa aqui, eu acho que dá pra pegar essa. Eu vou pegar essa, galera. Do máximo é bonita, de hein? Barro? É bonita, hein, sim. E ela faz o quê, gente? Ela é uma faca, né? Quer que a faca faca... É porque eu vi que tá a faca faz. Ali, faca da tristeza, não sei o quê. Não, ela esfaqueia, né? Assim, porque a gente vai ser os vilões. A gente vai ter que escapar de vilões e também a gente vai ser vilões dentro do jogo, entendeu? Uhum. Eu vou explicar rapidinho aqui, galera, como é o jogo pra vocês. Vamos ver aqui a casa da Lua. Cadê tua cabana, Lua? Olha! Até... Calma, Luiz, isso é só uma estátua do Itacuza, não é ele de verdade, calma. Por que tem o Itacuza na minha casa? Vamos escolher um mapa aqui, Lua, pra gente jogar, tá certo? E o objetivo do jogo é o seguinte, a gente tem que sobreviver no mapa o tempo todo, até o final, e no final tem que escapar dele, tá certo? Tá bom. E dentro do jogo vai ter um vilão que vai tentar pegar a gente. Eu acho que a gente pode ir pra Vizinhança Feliz. Boa Eu ideia. Quero ir pra uma Vizinhança Feliz. Boa ideia, Vizinhança Feliz parece ser legal, galera, então vamos lá. Já tem 3 votos aqui nela, eu acho que vai ser ela mesma, hein? Toma. Aí, foi ela, hein? Carregando Vizinhança Feliz. E agora tá selecionando o assassino. Olha, tem outra lua ali. Quem vai ser o assassino? HJD. É, vamos ver. Vai ser a Susan. Susan foi a escolhida pra ser o assassino. Não sei, parece Samara Morgan. Não, não é Samara Morgan. A namorada do Jeff the Killer. Não, a filha da Granny. Slendrina. A Slendrina é essa? É, Slendrina. Caramba, que estranho. Tá, galera, a gente tem 10 segundos pra... A gente tem que pegar objetos, Lua. Tem 10 objetos que tem que pegar, tá certo? Quais são os objetos? Tá no chão, tem baú, tem... Ah, tá. Tem garrafa, tá. tem corda. Aqui, ó, vou o pegar outro. Tem... eu pego. É, tem tá aqui, bom. Ó, gasolina. Sai pegando, tem que pegar 10 objetos, que no final a gente vai vender esses objetos pra ganhar dinheiro. Tá. E aí compra facas novas, roupas, personagens. A Slendrina pegar a gente. Isso, né? Isso. Tá. A gente tem que escapar do mapa, tá certo? Se esconder é comigo mesmo. É, pode... Esses baús são os melhores, hein, Lua? Que no baú, no final, você pode vender eles ou abrir eles pra ganhar recompensa. Opa. E a Slendrina já tá ali, hein? Cuidado, Lua. Ela já tá ali na rua. Tá ali na rua, caramba. E eu esqueci de te dizer, Lua. Quando ela pegar alguém, dá pra gente salvar, hein? Ah, é tipo... Legal, gostei. É, e dá pra as pessoas também salvar a gente. Ó, tem um ali, ó, pedindo ajuda. Vamos tentar salvar, vamos... Ih, ela ele tá... Ela tá em cima dele, ele é. Tá assim. Ah, eu acho que ele ajudou. Tá... Ele tava se arrastando, coitado. É. A gente tem que sempre ajudar as pessoas, Lu. Porque quanto mais gente vir, melhor. Se você não me ajudar, eu vou ficar muito bravo. Não, Lu, se ela pegar, eu vou lá e vou te salvar. Calma. Ela tá vindo, calma, corre. Cuidado, cuidado. Ela tá aqui, corre pro outro lado. Caramba, ela tem tipo um ícone em cima. Ela é boa, hein? Como assim? É, eu acho que ela é já viciada nesse jogo. Ó, a tem outro baú. Abrir. Ah, não dá pra pegar esse baú. É, portão? Só vai abrindo, faltando um minuto do tempo ali em cima. Tem um relógio ali em cima, pessoal. Demora muito. Eu tô tentando salvar o pessoal, mas ela fica em cima. A outra, a menina só... Foi tu, Lua, que salvou? Eu, né? Eu acho que foi a Lua que salvou aí, galera. Boa, Lua. Uma hora depois. Tá, vamos lá, galera. Eu tô aqui com a Lua. A Lua já foi esfaqueada uma vez. A gente já passou vários minutos. Tá 1:30 e já vai abrir a porta pra gente escapar, hein? É isso aí, eu gente. Tô me escondido dentro da casa aqui um pouquinho, Lua. Vamos deixar passar um pouquinho o tempo, né? Senão... Faltam 30 segundos. É, já morreu ali, ó. Embaixo tem dizendo quantos morreram já, ó. 1, 2, 3, 4. Se a gente não salvar, eles morrem? É, lógico. Eu salvei um aqui, hein? Já salvei mais uma. Ela tá com o braço até machucado, hein? Coitada, gente. É, quando ela pega, a gente acaba se machucando. E fica mais lento também. Ih, ela, cuidado aí, Lua. Ela tá ali, ó. Tá na rua, calma. Ela não é muito boa, não, hein? Ela só tá ficando na ela rua. Ela matou 4 pessoas vindo. Galera, abriu a porta, abriu a porta. Tá. Ela vai ficar lá no portão agora. Eu vou tentar sair. E ela foi matar um ali, eu vou correr. Lua, vem embora, vem também, Lua. Vem, Lua. Caramba, cadê tu, Lua? Tá tentando. Tá, a Lua vai tentar sair. Conseguiu, a Lua saiu também. Aí, galera. Eu acho que ela foi derrotada, hein? Vamos ver aqui quantos sobreviveram. E vamos pra próxima rodada pra ver quem vai ser o vilão, hein? Vamos escolher aqui Mansão Assombrada. Não gostei da Vizinhança Feliz. Não gostou não, Lua? Não. Por quê? Não foi feliz a vizinhança. É, não era muito feliz não. Tá, vamos pra Mansão Assombrada agora, galera. Ih, Mansão Assombrada... Lembrei de umas coisas, hein? É, eu também. A gente já foi pra Mansão Assombrada. Já, a gente passou.
Caramba, foi a Lua que foi selecionada como assassino, galera. Eu? Quem será que é você? Ih, a Lua vai ser o tio que eu vou ficar assistindo aqui pra ver no da Lua onde é que ela tá, hein? E aí eu vou conseguir escapar dela. Tô brincando, Lua, tá? Não vou roubar, não. Galera, a gente vai ter que se esconder da Lua agora. Ela é o Chuck. Ela virou um assassino Chuck, tá? O boneco assassino. E a gente vai ter que escapar dela, hein? Vamos lá, vamos. Ih, peguei um baú já aqui. Os baús são os melhores. Já tô com 3 itens. Eu vou chegar aí, Vini. Aqui. Não era na mansão assombrada? Isso não tá aparecendo muito a mansão. Tá aparecendo. É, tô pegando todo mundo. A Lua já chegou, nem vi. Aqui tá aparecendo o parque. Não, sério? Tá parecendo um parque. É, esse é o parque de diversões do Ita Coisa, não é uma mansão assombrada, não. É, acho que não foi, não deu certo. É, a gente votou na mansão assombrada, mas acho que foi o parque que foi escolhido. Tô pegando todo mundo, hein? É, mas não fica olhando pro meu daí, Lu. Não olhe pro meu não aqui não, hein? Galera, eu vou ficar... Vou me esconder, né? Tem 4 minutos ainda ali pra passar. Eu tô matando muita gente, cara. Eu tô muito boa nesse jogo. É, mas até agora nenhum morreu de vez, hein? Que tá, ó. É, porque tão salvando, né? Tá, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. São 8 que tem no mapa e nenhum morreu de vez até agora. Ela pegou alguns, hein, galera? Mas nenhum morreu. Ó, tem uma montanha russa aqui. Agora eu vou pegar mais uma. Peguei mais um. Eu tô vendo aqui, ele tá pedindo ajuda. Caramba, eu vou tentar ajudar. Ah, salvaram já. Ai, que ódio. Nem precisou salvar, já salvaram. Tá. Gente, será que eu não vou conseguir matar ninguém nesse jogo? Sou Chucky. As saídas vão abrir em 3 minutos. Ainda falta 3 minutos pra abrir a saída. Até lá. Gente, vamos... não tô vendo mais ninguém. Todo mundo se escondeu de mim. Lu, eu já peguei 7 itens, hein? Só faltam 3. Opa, peguei mais um. 8. Só faltam 2 itens pra completar os 10. Gente, eu não posso perder, galera. Cadê vocês? Eu tô escondido, não vou nem dizer onde eu tô. Caramba, a Lu passou tudo do meu lado. Gente, esse parque é muito difícil. Ah, passei do seu lado. É, tem muitos lugares pra esse parque esconder. É muito difícil. Sim. Que tem as árvores, tem... Ah, cheguei ali. Tipo, umas cabanas... Achei você. Eu tô vendo tu correndo. Não sou eu não, hein? É outro. É outra, no caso, é uma menina. Caramba, a Lua já derrubou essa uma vez. Ih, derrubou a segunda. Derrubei de novo. Eita, quando derruba a segunda vez é muito mais rápido que a pessoa morre. Eu acho que essa aí não vai escapar, hein? Espero que não. Ah, Lua, sai de pé, você tá marcando ela. Não vale marcar, não. Não vale marcar. Se eu sair de pé. Ah, achei outra pessoa. Não vale marcar, sai de perto dela. Galera, a Lua tá roubando. Tá marcando. Lógico que vai, não tem isso nas regras. Ah, pegou outra. Ih, a Lua tá pegando todo mundo. Salvaram. Não acredito, cara. Salvaram as duas. Ih, a Lua pegou. Sair pegou todo mundo. Um, eu tô muito dois. Brava. Ih, pegou dois. Eu tô muito brava. Ih, eu fui salvar e a Lua tá vindo atrás de mim, calma. Não, sai daqui. Vinícius. Sai. Ah, não. A Lua me pegou. Não vou deixar ninguém te salvar. Não vai? Já me salvou. Ai, que ódio. Eita, a Lua. Gente, não vai morrer ninguém, não é possível. A Lua pegou o menino que me salvou. Ih, a Lua pegou dois lá. Não, Lua, você fica marcando muito. Tá, galera, vamos tentar salvar essa galera, hein? Minha mochila já tá cheia, pelo menos. E salvou o menino, tá? Eita, mano. A Lua conseguiu derrubar um. Derrotou um já. Vamos salvar esse. Salvamos, tá? Não! Deixa eu me esconder. Não. Ah, não, me pegou de novo. Agora você não escapa, Vini Bugson. Vini Bugson. Galera, eu acho que ninguém vai me salvar agora, porque tem 3 aqui, os 3 estão caídos no chão. Eu vou vencer. Ih, eu acho que eu vou morrer. Já é Elvis pra mim. Cadê? Falta quem? Cara, a Malu derrubou 3 de uma vez, ó. Morri. Cadê a galera? Quando pega da segunda vez, fica muito difícil. Tá, eu vou vender aqui as coisas que eu peguei, as mochilas. A Lu ainda tá lá, ainda tem 4 vivos. Ela já pegou 3. Vou botar minha faquinha aqui, tá, galera? E vamos assistir a Lua, né, galera? Aqui. Vamos assistir a Lua por enquanto. Tá. Vamos ver a Lua aqui, galera. Vou já acompanhar ela. Já peguei quatro pessoas. 1, 2, 3, 4. Faltam 3 vivos. São 3 meninas, hein? São 3 meninas que estão vivas. Cadê essas garotinhas? Falta 1 minuto e 20 ainda, galera. Cadê vocês, garotas? Tá, já que eu já morri, eu vou torcer pra você ganhar, tá certo, Lua? Uhum. Vou torcer pra você pegar elas. Ah, Vini, já agora que eu peguei a prática, elas estão se escondendo. É, Lua, eu não posso dizer, né? Senão vou roubar, mas... Eu acho que tem um aí mesmo, hein, Lua? Será? Eu acho, não sei. Tem não, não tinha. Ah, Vini, tu tá me enganando. Não, não sabia. Não dá opinião, hein, tu tá me enganando. Tá. Abriu a porta, Lua. Ih, uma vai escapar. Não, volta aqui. Escapou. Volta aqui, garota. E o nome dela é a Lua também, ó. A Lua escapou. Mas tudo bem, ninguém mais vai sair daqui. Faltam duas. Lua, mas tem mais de uma porta. Sério? Se ela for pra outra porta, já era. Tem duas portas no mapa. Ai, não sabia. Tem uma ali do lado direito, Lua. Isso, pega. Ela tá roubando, coitada. Pegou. Foi derrotada a Valentina.
E agora só falta outra. Que saiu e falta mais uma menina. É, ela deve estar lá na outra porta, gente. É, se ela foi pra outra porta, no... já Elvis pra tu. Ai, que saco. Ela já deve estar saindo lá. Com certeza ela foi pra outra. Ela viu que você tava nessa e foi pra outra. Escapou, escapou. É, mas... Ei, mas jogou muito bem, Lua. Sério, você jogou muito bem. Conseguiu, ó. Um, dois, três, quatro, a cinco. A maioria, né? Só dois sobreviventes. Olha minha bonequinha, gente, igual a mim. Sim. Ó, tu tá com a faca que vem no jogo, a cinza. Depois tu pode trocar, Lua, pra uma melhor. Ah, entendi, tá bom. É. Tá, a Lua jogou muito bem. Comenta aí quem achou que a Lua foi bem de Chuck. Da facarinha de Chuck, Lua. É. E agora, vamos lá. É, eu posso escolher, ó. Quando for o assassino, qual que eu quero ser? Você, o It a Coisa. Quando, tá, for, quando for o meu, né? Então, vamos lá. Vamos escolher o próximo mapa. Vai começar, hein? E 2, 1, 0 segundos. Vamos lá, galera. Para o próximo mapa. E aí, Lua? É, escola noturna, que tal? Eu acho que seria bom a escola noturna. Porque a Criança Feliz a gente já foi, né? É, vou votar na escola noturna. Espero que ganhe, hein? Espero que ganhe esse... Não sei. Ih, foi Vicença Feliz de novo. Foi Vicença Feliz. Vamos ver quem vai ser o assassino dessa vez, galera. Tomara que seja eu de novo. Fui eu! Ah, não, gente! E agora é minha hora vai de se vingar da Lua. Não. Vou me vingar. Olha aqui, Vinícius é o assassino... E eu vou me vingar da Lua, galera. Não vai. Vou sim, galera. Vai. Pode tentar se esconder aí, Lua. Eu já estou chegando. Vou cortar essa parte também. Não se preocupe, eu matei todo mundo em um minuto. Não, vamos lá, pessoal. Tô chegando, hein? Tá preparada, Lua? Não, sai fora, hein? Eu tenho 4 minutos pra pegar todo mundo. Opa, já tem um aqui. Opa, opa, opa. Hoje, oh, já peguei uma. Já peguei uma. Você disse que não podia ficar marcando e tá aí marcando. Não pode os outros, né? Quando sou eu, pode. Yeah. Vem cá, vem cá. Opa, opa. Não, sai fora, menino. Mais duas. Outra. Vem cá, cabelinho rosa. Opa, peguei outra. Já derrubei duas, galera. Já derrubei duas aqui. E só tem... Eu nem tinha visto, eu derrubei todo mundo. Derrubei um, dois, três, quatro. Então só tem a Lua que tá aí. Ah, não, a Lua derrubei, não. Derrubou. Não, bem não, só tem a Lua viva. Então só falta a Lua, galera. Tá. Tem 4 derrubados. Cadê você, Lua? Só falta você, bonitinha. Se eu derrubar você, eu ganho o jogo. Eu ganho o jogo. Olha ali. Vem cá, vem cá. Derrubei. É sério, eu terminei o jogo em 20 segundos. Caramba, derrubei todo mundo ligeirinho, galera. É, mas nesse meu também só tinha 5 pessoas, né? Não tinha 8, né? Mas consegui muito fácil. Que sem graça, gente. É, então foi isso aí, galera. Comentem se vocês gostaram desse jogo. Se gostaram, a gente vai trazer mais desse jogo aí pra vocês. Quem eu sabe gostei. A gente ser os assassinos de outros mapas. Eu acho que vai ser sim, bem legal, hein? Sim, a gente pode jogar com os inscritos também, porque eu gosto muito desse jogo. É, galera, comenta aí pra gente jogar com vocês, hein? Talvez pelo Discord, né? A gente pode jogar com os inscritos. Fazer uma live com os inscritos. É isso aí. Muito legal. Beijão, galera. Obrigado por acompanhar o Vinibug. Se inscreve aí no Vinibug, lá no canal da Belinha. É isso aí. Amo muito vocês. Beijo. Fui.